Boa noite, galera. 366 no ar com a música 122. A música de hoje é mais uma música do Scorpions no projeto. A música de hoje é Wind of Change, uma música que eu toquei no 366 Extra, um projeto que quase ninguém conhecia. Quase ninguém conhece o 366 mesmo, imagina esse. Foi um projeto que eu toquei que teve umas 30, 40 músicas entre 2013 e 2014, a maioria delas em 2013. Vamos lá, Wind of Change no projeto principal agora, vamos lá. Children of tomorrow dream away.
dance on a glory night, where the children of tomorrow dream.